2016 anos atrás, num lugar muito distante e quem sabe tão perto daqui. 3 reis magos seguiram a estrela de Belém até um estábulo de cavalos, ou um celeiro, ou uma gruta, ou uma lapinha, onde nascia numa simples manjedoura forrada com palha o menino Jesus, filho de José, humilde carpinteiro, e de Maria, signo de pureza e comprometimento. Jesus, numa vida curta de 33 anos, provou ao mundo que a vida, por ser curta, não precisa ser pequena. É o maior líder espiritual do Ocidente. É o mestre de todos os mestres. Jesus é o aniversariante do mês. E por isso, é Natal mais uma vez. Graças a Deus. Feliz Natal em Pombal! Oh, jingle bells, jingle all the way. Hoje a noite é bela, juntos eu e ela, vamos à capela, felizes a rezar, ao soar o sino. Muito bem, Cícero Dantas, essa graciosa cidade do interior da Bahia, as últimas feias perderam o posto porque chegou a Malaquita Cosméticos na cidade. Tem tudo que você imagina de maquiagem, tudo. Blush, sombra, pó, luzes, batom, rímel, acessórios e bijuterias. Pense na transformação. Todo mundo pode ficar bonito ou bonita agora. Beleza está ao alcance de todos. A Malaquita é multimarcas. Milhares de produtos de maquiagem de todas as marcas. Boticário, Eudora, Mary Kay, Vult, Rubi Rosé e muito mais. Todas as cores e qualidades e também acessórios para as mulheres. Ficar com sua autoestima na lua. Corre para Cícero Dantas, corre para Malaquita Cosméticos. Já reparou que momentos significativos da nossa vida são acompanhados de comida e bebida? Em Ribeira do Pombal existe um lugar especial para você confraternizar com família e amigos. É restaurante e pizzaria Mona Pizzas. Almoço com buffet mais gostoso da cidade. Ambiente acolhedor e bem centralizado. Carnes assadas na brasa. Atendimento de qualidade. E de noite, para quem quer badalação, a Mona Pizzas tem pizzas de todos os sabores e músicas nos fins de semana. Se chegue, tome seu assento e corre para Mona Pizzas. Mona Pizzas, até a confraternização de sua empresa vai entrar no álbum dos seus melhores momentos. Olha só que coisa legal, Papai Noel andando pelas ruas da cidade. Vixe, Papai Noel furou o pneu da bicicleta. Seria muito mais fácil se ele andasse de trenó. Então vai ser sempre um desafio em 2017, porque tanto o cenário nacional como municipal está tudo um pouco em crise. Então é preciso ter coragem para enfrentar essas crises e nós buscamos essa força em Deus e esperamos que Ele nos dê essa força. Do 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 do.